Samba da Bahia, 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 samba da Bahia. Santarém, mas é de facto impressionante a forma como esta casa trabalha, a energia do público, um staff fantástico, e é sempre um prazer enorme regressar aqui e estar aqui com vocês. Uma palavra de agradecimento muito grande ao Ricardo, ao Fábio e a todo o staff pela simpatia, pelo carinho enorme, porque me fazem sentir realmente em casa aqui. Até à próxima Res Pública.